que eu possa parar agora, que eu possa soltar o peso do que carrego nos ombros e colocar os 2 pés sobre a terra que me sustenta, que eu possa respirar fundo uma vez e sentir o ar entrar como um presente que nunca pedi, mas que chegou assim mesmo, fiel a cada momento de toda a minha vida. Existe algo maior do que eu, seja qual for o nome que eu dê a esse algo: Deus, luz, universo, vida, natureza, o grande mistério, o amor que tudo permeia. Existe uma força que antecede o meu nascimento, que segurou o mundo antes que eu existisse e que continuará a segurar depois que eu partir. E a essa força, hoje eu me viro. A essa força, hoje eu agradeço. Não porque minha vida está perfeita, não porque tudo aconteceu como eu queria, mas porque estou aqui. Porque o simples fato de estar aqui, consciente, respirando, capaz de sentir, já é uma dádiva que ultrapassa qualquer compreensão. Eu agradeço por ter chegado. Antes de mim, houve tantos. Houve mulheres e homens que carregaram sobre os próprios corpos o peso da sobrevivência, que atravessaram invernos sem nome, guerras sem fim, fome sem solução, travessias sem garantia de chegada. E ainda assim seguiram, e ainda assim amaram, e ainda assim geraram vida. Por causa deles, estou aqui. Eu carrego em mim o sangue e o sopro de todos os que me precederam. Meus pais, os pais de meus pais e os ancestrais que se perdem no tempo como rios que desaguam no mar. Não preciso conhecer seus nomes para reconhecer o que recebi deles. Não preciso entender suas histórias para honrar o fato de que, através de cada um, a vida encontrou um caminho até mim. Pela minha mãe, que me carregou dentro do corpo antes mesmo de me conhecer. Obrigado. Pelo meu pai, cujo sangue corre nas minhas veias. Obrigado. Por cada par de mãos que trabalhou, sofreu, amou e renunciou para que eu pudesse existir com menos peso. Obrigado. Há uma ordem no mundo que não inventei. Há um fluxo de vida que vem de muito longe e que passa por mim como passa um rio por uma pedra. A pedra não controla o rio, mas o rio a toca, a molda, a sustenta. Eu me inclino diante dessa corrente. Eu me inclino diante de tudo que veio antes de mim e que tornou possível o meu agora. Eu agradeço por este corpo imperfeito, marcado, cansado às vezes, dolorido em alguns dias, mas vivo. Por estes olhos que veem a luz do amanhecer. Por estes ouvidos que escutam o barulho da chuva e o riso de alguém que eu amo. Por estas mãos que podem tocar, acolher, construir, escrever, oferecer. Quantas vezes me voltei contra este corpo? Quantas vezes o critiquei, o ignorei, o forcei além do limite, o tratei como inimigo quando ele sempre foi meu lar mais antigo. Este corpo é o primeiro presente que recebi nesta vida. Ele chegou antes de qualquer palavra, antes de qualquer pensamento, antes de qualquer escolha. Ele simplesmente estava aqui, pronto para me abrigar. Eu agradeço ao coração que bate sem que eu precise lembrar de mandá-lo bater. Ao pulmão que respira enquanto eu durmo, enquanto eu choro,
enquanto eu rio, sem descanso, sem reclamar, sem pedir reconhecimento, ao sistema inteiro que trabalha em silêncio para que eu possa existir em movimento, que eu possa, a partir de hoje, olhar para este corpo com mais ternura, que eu possa reconhecer nele não um obstáculo, mas um parceiro, não uma vergonha, mas uma morada sagrada. E agora, o que talvez seja o mais difícil, eu agradeço também pela dor, não porque a dor seja boa em si mesma, não porque o sofrimento deva ser glorificado ou aceito como destino imutável, mas porque cada ferida que carrego em mim veio de algum lugar, foi carregada por alguém antes de mim, ou surgiu do amor que não pôde se expressar de outro jeito. Há dores que não são só minhas, há tristezas que aprendi antes mesmo de ter palavras para elas, que foram passadas de mão em mão como tesouros mal embrulhados, como heranças que ninguém pediu, mas que ninguém soube recusar. E ainda assim, alguém as carregou, alguém sobreviveu a elas, e essa sobrevivência chegou até mim. Eu agradeço às dificuldades que me ensinaram onde estava meu limite, as perdas que me mostraram o quanto eu era capaz de amar, as decepções que, por mais que doessem, me abriram os olhos para verdades que eu ainda não estava pronto para ver. As noites que pareciam não ter fim e que ainda assim terminaram em manhã. A dor é parte da história, não é a história toda, e ela merece ser vista com respeito, não ignorada, não amplificada, mas reconhecida. Porque quando eu reconheço a minha dor com honestidade, eu também liberto quem me antecedeu de carregar por mim o que eles mesmos já carregaram por tanto tempo. Eu recebo minha vida como ela é, com alegria e com dificuldade, com luz e com sombra. Eu a recebo inteira. Eu agradeço pelas pessoas, pelos que me amaram bem, com clareza e generosidade, que estiveram presentes quando eu precisava, que me viram quando eu achei que era invisível, que seguraram minha mão sem que eu precisasse pedir. Vocês plantaram em mim sementes de bondade que ainda crescem. Pelos que me amaram como puderam, às vezes de forma torta, incompleta, confusa, às vezes de um jeito que me machucou sem querer ou mesmo sem perceber. Nenhum ser humano ama perfeitamente. Nenhum de nós chegou ao mundo sabendo. Todos aprendemos com as ferramentas que recebemos, e as ferramentas que recebemos vieram das mãos de quem também recebeu ferramentas imperfeitas. Eu reconheço isso. Eu solto o peso do julgamento, não porque o que foi difícil não importa, mas porque carregar mágoa para sempre é um peso que não preciso mais carregar. Pelas amizades que me sustentaram, pelos encontros que mudaram minha rota, pelas conversas que abriram portas que eu nem sabia que existiam, pelo estranho na fila que me sorriu no dia certo, pelo professor que acreditou em mim, pelo colega que compartilhou seu pão, pelo vizinho que ajudou sem pedir nada em troca, pelos que partiram antes de mim, eu carrego vocês. Vocês não desapareceram, vocês se tornaram parte do que eu sou. Cada pessoa que me amou e que já não está aqui, deixou uma marca no meu coração que nenhum tempo apaga. Obrigado. Obrigado por ter estado, obrigado por ter amado,
Eu agradeço por este momento, não pelo momento perfeito que eu gostaria que fosse, pelo momento que é, porque este momento, exatamente este, é tudo o que existe de verdade. O passado já cumpriu sua função e repousa. O futuro ainda não nasceu e espera, mas este instante, este agora em que respiro e sinto e existo, é o único lugar onde a vida realmente acontece. Eu agradeço pela luz que entra pela janela, pelo sabor do primeiro gole de água de manhã, pelo peso do cobertor, pelo cheiro de terra molhada depois da chuva, pelo som do vento entre as folhas, pelas pequenas e infinitas graças que o mundo oferece a cada dia e que eu, tantas vezes, passo sem ver. A vida não está apenas nos grandes momentos. A vida está no ordinário, no cotidiano, no miúdo. Está no café da manhã, no cumprimento de passagem, no trabalho feito com cuidado, na criança que ri, no idoso que caminha devagar, mas que caminha. A vida está acontecendo agora, neste segundo, em cada canto do mundo, em cada coração que pulsa. E eu faço parte disso. Eu estou aqui, eu existo. E isso, por si só, é imenso. Eu agradeço por não estar só. Existe uma rede invisível que conecta todos os seres. Uma teia de vida que se estende da estrela mais distante até a raiz mais funda da Terra. Eu não sou uma ilha. Eu nunca fui. Desde o primeiro átomo que compõe meu corpo, formado em alguma explosão cósmica há bilhões de anos, eu faço parte de um todo que não tem começo nem fim que eu possa ver. As mesmas moléculas de água que caem como chuva hoje já foram oceano, já foram neve, já foram parte de um ser vivo que existiu há milhares de anos. O ar que respiro agora já foi respirado por alguém que viveu numa outra era, num outro continente, falando uma língua que ninguém mais fala. Somos todos feitos da mesma matéria. Somos todos expressões diferentes do mesmo milagre. Eu agradeço por pertencer à humanidade com toda a sua beleza e todas as suas feridas. Eu agradeço por pertencer à terra que me alimenta, me sustenta, me acolhe. Eu agradeço por fazer parte desta história infinita que continua se desdobrando e na qual o meu papel, por menor que pareça, é real e necessário. Cada ser que existe ocupa um lugar único na teia da vida. Ninguém pode ocupar o lugar que é meu, e eu não posso ocupar o lugar de ninguém. Isso é liberdade, isso é responsabilidade, isso é graça. Eu agradeço pelo amor que recebi, pelo amor que dei, pelo amor que tentei dar e não soube como, pelo amor que recebi e não soube aceitar. O amor é a força mais poderosa que existe e eu fui tocado por ele. Mesmo nas formas mais imperfeitas, mesmo quando chegou disfarçado de algo que eu não reconheci de imediato, o amor esteve aqui. Eu agradeço pelo amor de mãe, que carregou sem medir o custo, pelo amor de pai, que protegeu com os instrumentos que tinha, pelo amor de irmão, de amigo, de companheiro, de filho, pelo amor dos que partiram e deixaram saudade, porque a saudade só existe onde existiu amor, e sentir saudade é ainda uma forma de sentir. Eu agradeço pelo amor que ainda não chegou
e que virá. Pelo amor que está crescendo dentro de mim, à medida que eu me abro, que eu curo, que eu me permito ser visto. Pelo amor que posso ainda oferecer ao mundo, não porque sou perfeito, mas porque sou humano. E o humano que ama, mesmo imperfeito, transforma. Que eu possa amar melhor. Que eu possa receber amor com mais leveza. Que o amor flua em mim e através de mim como a água flui rio abaixo, sem forçar, sem represar, sem temer a correnteza. E agora, ao terminar esta oração, eu quero devolver. Eu quero devolver à vida o que a vida me deu. Não porque sou obrigado, não por medo ou por dívida, mas porque gratidão verdadeira sempre transborda. Porque quando eu recebo com consciência, algo em mim deseja naturalmente compartilhar. Que minhas mãos sirvam, que minha presença acolha, que minha palavra traga consolo onde há dor, clareza onde há confusão, encorajamento onde há desânimo. Que eu possa ser para alguém o que os outros foram para mim nos momentos em que mais precisei. Eu não preciso mudar o mundo inteiro. Eu só preciso cuidar do pedaço de mundo que está ao meu alcance, o ser humano à minha frente, a criança que precisa de atenção, o ancião que precisa de paciência, a terra que precisa de cuidado. O silêncio que às vezes é a maior dádiva que posso oferecer. Que a gratidão que sinto hoje não fique presa em palavras, que ela se mova, que ela se torne gesto, ação, presença, entrega, que ela se espalhe para além de mim como círculos na água quando uma pedra toca a superfície do lago. Força que governa todas as coisas, seja lá como você se chama, seja o Deus dos céus ou o sagrado da terra, o amor que não tem nome ou o mistério que não tem forma. Obrigado, obrigado por este dia, por este corpo, por esta vida, por tudo que veio antes de mim e que me trouxe até aqui, por tudo que está agora e que me abraça enquanto existo, por tudo que ainda virá e que já está sendo preparado, mesmo quando eu não consigo ver. Eu confio, eu me entrego, eu agradeço. Que a paz que ultrapassa o entendimento habite em mim. Que eu possa levar um pouco dessa paz para onde quer que eu vá. E que, ao fim de tudo, quando eu for chamado de volta, eu possa dizer: valeu a pena. Eu amei, eu vivi, eu sou grato. Que assim seja.